atenção os membros da comissão de redação da Carta de Vitória. Aquela comissão que esteve aqui no palco ontem, todos da comissão de redação da Carta de Vitória devem procurar agora a Samanta. Samanta faz parte da organização, a Samanta está aqui do lado, né? É claro, devidamente identificado aí pelo crachá. Encontraram uma pasta também, que dentro de alguns papéis da programação FRN. Boa tarde, pessoal. Olha só, as pessoas que deram nome para a comissão da Carta de Vitória, a gente precisa iniciar um trabalho de sistematização dos relatórios. Então, antes que essa mesa termine, eu já vou dar esse recado que vai ser reforçado ao final. Tá? Essa comissão ela vai trabalhar com base nos relatórios produzidos nas mesas que aconteceram ontem e hoje e com base nos relatórios dos grupos. Tá? Os relatórios das mesas já estão digitados, foram feitos no computador. Os relatórios dos grupos, alguns já foram feitos também no computador digitados, então a gente vai pegar para colocar todos, né, salvar tudo. E aí a comissão precisa, ao final, né, dos trabalhos aqui, se reunir para, né, a comissão estar entre si aí, resolvendo, combinando como vai estar fazendo para redigir a carta. Porque a carta ela vai ser apresentada amanhã de manhã no plenário para a leitura e aprovação da carta, certo? Então, a comissão vai precisar começar os seus trabalhos no dia de hoje, vai ter que sentar, vai ter que ver o que vai fazer para sistematizar essa carta. Amanhã, na parte da manhã, ainda tem o tempo, mas aí a comissão, se deixar para amanhã, vai perder a palestra. Então, a comissão deve começar o trabalho hoje, certo? Para amanhã esse documento está finalizado. A gente está juntando, né, todos os relatos já digitalizados, que não tiver digitalizado a gente vai pegar também. Então, alguma coisa já está encaminhada, né, no sentido que já está digitado, precisa mesmo apurar, ver, né, essa questão do texto, tá, alguma coisa repetitiva, etc. Então, o documento passa dentro do tabu. Ao final dessa mesa, nós vamos novamente chamar a comissão da carta, as pessoas que fizeram a carta e a carta. A gente tem uma sala aqui do Campus Vitória, que é a sala da CIS, que a gente vai estar disponibilizando para a comissão poder trabalhar, a comissão da carta, e os computadores lá também, os membros da comissão tiver computador que puder levar, porque nós temos três notebooks lá que vão estar disponibilizados, né? Temos internet, os arquivos digitais vão estar disponibilizados para que a comissão faça o trabalho de sistematização. Ok, damos mais uma vez aí, eu vou relatar o trabalho do grupo. Está faltando gente aqui, né? Faltando gente aqui, hein? Não necessariamente precisa ser o relator, nem o coordenador, a pessoa que for passar aqui o relato do que foi feito pelo grupo de trabalho de cada item que foi dividido hoje aí. Bom, atenção, recado aqui, CIS Santa Maria, no Rio Grande do Sul. Seminário da Comissão Interna de Supervisão de Carreira, que vai acontecer 12 e 13 de outubro, com as seguintes palestras. Dia 13, Democratização nas Universidades, com o Dr. Antônio Inácio Andrioli, Carreira, Concepção e Desdobramentos, com Vânia Helena Gonçalves, Silvio Correia e Tânia Duarte. Dia 14, Painel Jurídico, Carreira, Estágio Probatório e FUPREST, com Wagner, advogado da Associação AGU Santa Maria. Portanto, 12 e 13 de outubro em Santa Maria, Rio Grande do Sul. Gente, boa tarde. Nós estamos com um impasse aqui em relação dos membros que se inscreveram para participar da Carta de Vitória. Tem pessoas questionando que tem pessoas dentro do grupo da Carta de Vitória que não faz parte da CIS. Eu, a minha opinião, vou colocar aqui a minha opinião,
Eu acho que isso não tem nada a ver. Eu acho que todo mundo que está aqui participando tem a capacidade de construir essa carta de vitória. Eu não acho que tem que ser pessoa só da CIS para fazer essa carta. Eu gostaria, se tem alguém contra essa minha colocação, que venha aqui falar. Ó, quem quer ela consente. Não, não, não. Então, gente, já tem pedido que os... Então, ele vota. A questão não é ser contra, não. A questão é que, para mim, é incoerente. Né? Ontem nós discutimos aqui que quem não fosse membro da CIS não poderia votar. Né? Aí, não interessa, a carta é da CIS. Né? A gente tá montando uma carta da CIS. Aí chega para montar a carta da CIS, não sou eu que estou falando, não. Várias pessoas falaram, se as pessoas não querem vir aqui, sinto muito. Agora chega na hora de construir a carta, que para mim, para a gente é valioso. Pode ter membros que é diretamente ligado ao sindicato e que não é membro da CIS. Para mim é só uma questão de coerência. É simples. Sou sua filha. Bom, gente, ó, nesse impasse, a gente quer uma pessoa para fazer a defesa contra outro favor. Samantha, é só um minutinho. Você quer fazer a defesa? Um momentinho, você. Olha, gente, quero fazer a defesa pelo seguinte. Eu entendo que uma coisa são aqueles representantes que votarão. Outra coisa são os participantes, são as pessoas que têm direito a vir fazer a fala e ajudar a contribuir com o texto. Porque se fosse na loja que o Pedro colocou aqui, a gente não poderia nem falar aqui, porque nós somos membros de CIS. Mas nós cansamos de ver ao longo dos dois dias vários companheiros que não são de CIS, mas que são da carreira e que vieram aqui e contribuíram valorosamente com o debate. Segunda coisa, o relatório do Pedro vai ser feito no caso nos relatórios das mesas. Ninguém vai inventar nada para pôr na carta. A comissão vai pegar o que foi sistematizado pelos relatores e vai fazer a carta. Outra coisa, se os membros da CIS que são delegados não concordarem, eles votarão, porque são só os membros da CIS que vão votar na carta. Então eu não estou entendendo por que está se criando essa polêmica. Para terminar, na hora que a comissão foi eleita aqui, todo mundo observou, era hora de levantar e questionar. Agora que a gente está no final, a comissão está se preparando para trabalhar, a gente vai vir aqui e vai retirar os companheiros da comissão, que são técnicos da carreira, não são os companheiros da CIS em todo momento. Eu queria que os companheiros referendassem o nome que foram tirados aqui ontem. Né? Já foi referendado, então não tem o que questionar. Já está aprovado. E com certeza, lá em Minas, filha significa carinho. E se fosse minha filha, não seria só educação, senão. Gente, então, superado esse ponto, superado esse ponto, vamos voltar então, pessoal, para a nossa pauta aqui, que é os encaminhamentos dos grupos de trabalho. Não? Gente, ó, desculpa, mas é o seguinte. A falta de educação aqui tem sido grande de ambos os lados. Isso é muito feio. Então, eu queria dizer que eu sou da CIS, sou de sindicato, independente de nós sermos ou não, estamos aqui como convidados, né? Realmente foi um erro nós não termos escolhido o pessoal da CIS, porque como nós dissemos desde o começo, foi um erro de nós membros da CIS não termos naquele momento questionado o fato de serem pessoas não da CIS. Não é que vocês não são bem-vindas, não pertencem à CIS e por isso não podem participar. Acontece que daí a gente entende que esse fórum tem convidados. Quando você vai a uma festa e você é convidado, você é convidado e tem que seguir as regras da festa. Mas, por educação, eu acho que primeiro queria pedir para parar essas coisas feias que têm acontecido aqui. Eu fico com vergonha, né? Somos todos técnicos educativos da área de que? Educação. Técnicos administrativos da área de educação. A gente não pode esquecer isso. Então, me desculpe, mas eu acho isso muito feio. Agora, a questão de votação, eu acho que
passou realmente tempo. Eu sou de CIS, acho que deveria ter feito política. Não vi. Eu acho que a gente deve continuar assim, até porque ela tem toda a razão dizendo que ainda vai ser representado pelos membros da CIS. Mas eu vim mais aqui para pedir, por favor, isso está sendo transmitido via web. É uma vergonha. Me perdoe, mas eu estou apanhada de ver tanta falta de educação que tem acontecido durante esses dias no fórum. Me desculpe o desabafo, obrigada. Ok, mais uma vez, convidamos aí a todos os membros da comissão de redação da carta de Vitória, das pessoas que estiveram aqui ontem, por favor. E aí, pessoal, não está aí hoje não? Pessoal, a gente precisa de quem se dispôs aí para a comissão começar os trabalhos. Pessoal que está aqui ontem. Todo mundo aqui. Foram quantos? Wesley, foram quantos, você lembra? São 14. 14. Sempre se colocar à disposição. Faça a chamada. Eu não tenho os nomes aí. Tudo bem. Tem os nomes. Faça a chamada. Temos 7 até agora. Faltando 6 pessoas ainda. Faltando 4. Tem os nomes, não, Samara? Mais algum membro da comissão? Faltam 3 membros da comissão para a elaboração da carta de Vitória. Estão ali do lado de fora ainda. Tá, depois a gente vai pegar os nomes lá com a relação, para a gente já orientar. Temos 8 aqui em cima, então. 4 que estão para vir e 2 colegas que, após os debates aí da plenária, pediram para se retirar, então, infelizmente, da comissão. Então, das 14 pessoas ontem referendadas, 2 pediram hoje para sair, temos 12 na comissão. Depois a gente só informa quais são as 2 colegas, que são da Unifesp, que infelizmente aí pediram, mas a gente respeita a opinião delas, e tem outros colegas também da Unifesp ontem, bastante deles até se colocaram à disposição, a gente agradece o nome da organização. E a gente vai dar continuidade ao foco principal aqui agora, que é a gente então passar para a plenária os encaminhamentos aí dos grupos de trabalho. Nós não temos aqui em cima ainda todos os representantes, né, os relatores dos grupos, que vão falar em nome dos grupos, 1 de cada grupo. Vamos lá, do GT1, que foi democratização, quem está aqui representando? Está aí? Não terminou ainda, então é o que está vindo. Então enquanto a gente vai chamando os outros. GT2, racionalização e dimensionamento, que é o que estava aqui. Quem é que vai vir falar em nome do grupo? Pode vir os 2 relatores que teve,
Porque... Tá. Então os dois já estão aqui. Do GT3 temos reposicionamento de aposentados. Wanda? Ótimo, a Wanda então já está aqui. Do GT4, Plano Nacional de Desenvolvimento ou de Qualificação, nós temos quem? Colega Leonardo, já está aqui. Então só falta mesmo o GT de Democratização, que está finalizando os trabalhos, já estão se direcionando para cá. Desculpa, GT5, de Terceirização. Terceirização? Está lá ainda também? Está fechando. Então, enquanto isso, a gente vai, pelo menos, começando aqui os trabalhos. Alguns colegas estão finalizando ainda. E a gente já vai encaminhando aqui para dizer como que vai funcionando. Enquanto isso, eles estão chegando, ok? Bom, gente, então, vai ser da seguinte maneira. Cada grupo, né, cada GT, vão ter 15 minutos para expor foi discutir dentro do mundo, tá, gente? É, vamos começar com os grupos que estão aqui. Vamos começar pela racionalização. Acabou que o grupo teve que construir uma metodologia de trabalho e esse foi um dificultador. Então, deixar para a organização também, que na verdade a gente precisava de ter um direcionamento mais certo do que fazer no grupo. Na verdade, a gente tinha muitos anseios, muitas perguntas, muitas dúvidas, opiniões. Então, isso acabou que a gente perdeu muito tempo, vou falar isso no nosso grupo, definindo a metodologia. Enfim, definimos, dividimos o grupo em racionalização e dimensionamento. Então, eu fiquei como relatora da racionalização, então até peço desculpas e conto com a colaboração dos colegas que têm mais experiência, eu escrevi de uma coisa que eu não domino. Então, se estiver errado, vocês me corrijam depois, tá ok? Bom, é uma proposta. Revisão do processo de racionalização a partir do que já vem sendo proposto pela CNS para apreciação dos servidores da base. Outra, revisão da escolaridade dos cargos que foram extintos durante o processo de dimensionamento. Né? Outra, quanto aos cargos auxiliares e técnicos de enfermagem, é preciso que se organizem e somem forças junto ao COFEM e as entidades sindicais. Uma coisa que foi unânime no grupo. Não, então depois eu tenho aqui e acertem, ok? Foram duas propostas muito distintas e é preciso que vocês se organizem, por isso que eu coloquei isso, tá bom? Já corrigi. Não é corrigir agora? Sim. É que todos os auxiliares, não só os enfermagens, apesar da peculiaridade da enfermagem, a gente vai discutir isso aqui. A parte. Então, olha só, eu vou colocar, tem mais, eu mencionei isso embaixo. Tá bom? Só um minuto, deixa eu terminar. Então, olha só. Eu vou terminar e depois eu peço que a mesa, né, abra para os colegas poderem vir e colaborar, senão a gente também vai prejudicar os outros grupos. Realização de um seminário específico sobre os temas com parceria das entidades sindicais. Porque, na verdade, a gente percebeu que um GT, da forma como ele foi conduzido, a gente foi espremido, né, entre um almoço e um café. Realmente, assim, é muito pouco tempo, né, estou sendo redundante de falar isso, para a gente poder debater temas tão importantes, tão impactantes.
impactantes dentro da nossa carreira. Bom, também foi um questionamento dos colegas em relação ao vencimento VMB, me esclarece. VBC, desculpa, VBC, o que as entidades sindicais estão fazendo em relação ao tema? Foi um questionamento do grupo. Foi também pedido a revisão quanto aos cargos duplos, como auxiliares e técnicos, que foram prejudicados no processo de dimensionamento da carreira. Transparência e maior comunicação da CNS e CIS junto aos servidores. Fortalecimento do debate e divulgação das situações inerentes aos processos de dimensionamento e racionalização junto aos servidores, tanto pela CIS como também pelos sindicatos. Regulamentação dos ambientes organizacionais e descrição dos cargos a serem publicados nas editais de concursos públicos publicados pelas IFES. Aí foi uma proposta até do Júlio, que ficou um pouco confusa para mim, não vou saber explicar. Considerar, né, no processo de composição da CNS, a existência de vários grupos organizacionais das áreas de saúde, de laboratório. Então, é uma proposta que ele tem, que, na verdade, a gente tivesse representação desses diferentes grupos organizacionais dentro da Comissão Nacional, certo? Aí eu acho que isso influencia na metodologia de formação da CNS, pelo pouquinho que eu sei. Agora o Emerson vai apresentar o dimensionamento. Boa tarde a todos. Eu faço minhas palavras à Cíntia, caso eu não tenha contemplado tudo que foi abordado, eu peço desculpa e depois a gente faz a correção. Isso. Mas eu tentei abarcar tudo que foi dito lá na velocidade que eu consegui escrever. O que foi proposto, né, foi uma definição dos cargos necessários para implantar um campus, a necessidade de levar em consideração o perfil do campus para elaborar a escolha dos cargos necessários ao seu funcionamento, que é por causa das particularidades de cada um, né? Necessidade de mapeamento das competências e formações dos técnicos administrativos para sua lotação e localização em departamento que se relacione com as habilidades e conhecimentos que ele possui. Criação de editais de remoção e redistribuição, já que isso impacta a força de trabalho nos campos que perdem e ganham TAs. Necessidade de racionalizar os cargos antes de propor o dimensionamento, evitando se retrabalho. A necessidade de dimensionamento ser feito de forma verticalizada, né? De forma de cima para baixo. Buscar a homogeneização de organogramas e níveis hierárquicos. Buscar a exigência em lei de um quantitativo mínimo de TAs necessários para que uma instituição possa funcionar, ligada à quantidade de alunos. Buscar um amparo legal definitivo para jornadas de trabalho de 30 horas dos TAs e, a partir disso, fazer a relocalização dos TAs dentro desse contexto. Definição de critérios objetivos para afastamento. Diagnóstico da intensidade de trabalho de cada departamento, de forma a garantir a isonomia laboral entre os TAs. Garantir a realização de concursos de nível E de forma a não precarizar o trabalho dos níveis D, evitando o abuso na quantidade de atribuições sobre esse nível. Discutir soluções que permitam o afastamento para a qualificação dos servidores que ocupam cargos únicos no campus, que não tem como ser substituído. Questionar os reitores sobre o andamento da implantação da CIS nas instituições que ainda não o possuam. Disponibilização para a CIS dos documentos que a FASUBRA utilizou no GT de dimensionamento. E, por último, a necessidade de reuniões regionais e periódicas da CIS para homogeneizar as definições. Eu espero que todo mundo tenha sido contemplado. Bom, gente. Nós não vamos dar para o debate, né? Vai ser só a explanação mesmo do grupo. Não, nesse caso, o que a gente propõe é o seguinte, para a melhor coordenação da mesa. Mande por escrito para a mesa, a gente vai mostrar eles. Eles respondem, eu respondo na plenária se ainda houver dúvida. Porque senão, se a gente abrir para a fala aqui durante a exposição, a gente não vai sair daqui hoje. Então manda, a gente organiza e mostra para eles. Se eles acharem que realmente erraram, acerta na hora. Se for o caso, se for algum ponto, a gente volta só para repetir esse ponto para que todo mundo saiba. Porque se houver alguma mudança, todo mundo tem que ficar ciente.
Mas você lembra o que foi, não lembra? A gente vai dar continuidade, eu só vou pedir pra gente tentar. Vamos tentar dessa forma, lá. Quem senta aí se for o caso do seu lado, tenta resgatar aqui. E a gente é melhor perder esse tempinho agora inicial pra gente definir isso e adiantar o restante. Não, entendi, sem problemas. É mais pra gente dinamizar mesmo e acabar não perdendo muito tempo pra que a gente possa aproveitar aí todo mundo, né, ouvir a finalização de todos os grupos de trabalho, que eu sei que vocês também estão curiosos aí pelos outros grupos que não puderam participar, e até aproveitar aí o segundo dia de atração cultural que já está chegando. Tá ok? Vamos para o próximo grupo, então, que é a Wanda, que vai falar para a gente sobre o GT 3, de reposicionamento de aposentados. Boa tarde, companheiros e companheiras. O grupo GT Reposicionamento de Aposentados foi coordenado por mim, pelo Marcos, do Senazef. Nós fizemos uma dinâmica, a gente fez um resgate histórico para um nivelamento do que é o reposicionamento, já que tinha algumas pessoas novas na carreira participando do grupo, para entender melhor o que era o tema. Fizemos esse histórico. Tivemos também a Marilá, que tivemos o privilégio de ter a Marilá no nosso grupo, que é membro do GT Reposicionamentos Aposentados, que negociou com o governo e passou informe desse grupo de trabalho que aconteceu e foi entregue em Brasília. Já está pronto, entregue no Ministério do Planejamento. Esse informe a gente está socializando no relatório também, que o GT, esse GT do governo, tirou o encaminhamento sobre o reposicionamento com o voto contrário do MOG, que participava do GT, e foi encaminhado para o Ministério para análise jurídica e aguardando lá a implementação. E também foi repassado que a Comissão Nacional de Supervisão da Carreira também já tinha tirado uma resolução ano passado, né, Marilá? 2012, favorável ao reposicionamento, inclusive indicando a alteração na legislação e a redação da alteração. Na Comissão Nacional foi aprovado com apenas a abstenção do MEC, tá? Somente a abstenção do MEC. Então, nessa linha desse informe que foi passado, a gente vai sugerir que o relatório final do GT seja incluído como anexo na carta de Vitória e agora, a partir de então, com essa implementação, a gente está indicando que o assunto seja tratado agora, que a gente vai cobrar a implementação do reposicionamento, já que agora a gente não está discutindo mais reposicionamento com o governo. Já, os trabalhos já estão prontos, o relatório já está na mão do governo, só cabe a implementação. E, para isso, a gente está sugerindo algumas ações, exigir mesmo, uma expressão pesada, mas foi discutida no grupo, das entidades nacionais FASUB e SINASEF, o enfrentamento político a fim de garantir a implementação do reposicionamento dos aposentados. No sentido que a gente acha que precisa de ser mais incisivo com o governo, essas entidades, para garantir já que está lá. Cobrar da Comissão Nacional de Supervisão a implementação da resolução aprovada no pleno daquela comissão com apenas a abstenção do MEC. Pressionar os gestores da ZIF, das instituições, para garantir essa pressão também junto a Andifes e Conifes, porque eles também fazem essa gestão lá junto ao MEC e MOG, para garantir também a implementação. Essa pressão, tanto das entidades sindicais como das CIS locais. Tá? Indicar as entidades nacionais, FASUBRA e SINASEF, a realização de um ato nacional pela implementação do reposicionamento dos aposentados a ser realizado após as eleições, para não ter esse cunho aí político, para não ter esse problema. E, por fim, resgatando o que significa esse tema, eu dei esse informe, a Fatinha também repassou, da reunião que o governo, que o MEC vai fazer com as comissões internas. E antes dessa reunião vai ser colhido informações da CIS, o que tem de demanda, vai pedir um documento das comissões para o MEC tabular esses dados e fazer esse diagnóstico
para apresentar lá durante o seminário. Não vai ter um espaço vocês ir lá e falar no microfone o que, é que vocês têm de demanda de cada cista. Então, e a gente oriente que as comissões, que saia uma orientação na carta de Vitória, para as comissões internas de supervisão, fazer, incluir nesse relatório a ser encaminhado para o MEC a exigência da, solicitando essa implementação do reposicionamento dos aposentados. Nós também, só para acho que relatar aqui, o tempo realmente muito curto e nosso grupo muito pequeno, a gente não conseguiu terminar de fazer a redação e mostrar para o grupo todo. Então, se alguém do grupo aí tiver algum encaminhamento que eu esqueci ou alguma correção, para ajudar aqui agora, acho que ainda tem tempo, né? Ou se é isso mesmo, que aí a gente vai passar para a mesa relatora. Gente, agora nós vamos para o grupo 4, Plano Nacional de Qualificação. Boa tarde. Bom, primeiro, estou escutando todo mundo bem? Dimensionamento que nós fizemos lá foi a criação de um de capacitação sobre o tema promovido pelas CIS regionais, culminando com o nacional, com a finalidade de nivelamento de todas as CIS. Capacitação da CNS, a CIS, para constar na pauta de dimensionamento dos trabalhos. Como os tópicos principais que nós fomos abordados, o primeiro tópico que foi levantado é aumentar o tempo do GT. O tempo foi muito curto, o brainstorm lá, com muita informação para pouco tempo. Então, para filtrar ficou mais complicado. Outra proposta, a criação da CIS nos institutos e nos campos que não possuem. Muitos campos não possuem a CIS, então uma reivindicação foi essa. Outra reivindicação foi a criação de uma rúbrica específica para as capacitações, que a rúbrica hoje em dia concorre junto com cursos e concursos. Então o gestor define de acordo com a necessidade dele. Criação de um canal de comunicação da CIS com os diversos institutos, uma CIS comunicar com a outra. De atitude, de coisas que estão dando certo, que estão funcionando e que não estão funcionando. Fazer esse network. Aproximação da CIS junto aos sindicatos locais, com trabalhos articulados. Também para fortalecer o movimento. Participação da CIS junto aos gestores, no planejamento, distribuição e orçamento. Na capacitação dos tais. Um plano nacional de qualificação. Não, plano de qualificação institucional. Definir os campos, né, e os locais também. Identificar o foco na capacitação voltado para o exercício das funções. Com os principais problemas, né, afastamento do servidor, horário especial e etc. E criar comissões e subcomissões para avaliar isso. Não ficar a cargo do gestor ou de influências políticas a definição de quem vai sair e quem não vai sair. E se uma comissão avaliar, pegar o planejamento, fazer as propostas, aprovar para o servidor, que vai trazer um benefício para a instituição e a comunidade escolar em si, investimento. O acolhimento, treinamento dos servidores novos para exercer suas funções. E seja CIS que seja feito isso, né? Chegar o servidor novo, acolher ele, dar um treinamento básico nas funções dele, promover isso, né, para ajudar a exercer o seu cargo. Capacitação e qualificação com foco nas atividades correlatas dos servidores. Deixar bem claro isso. Bolsas para servidores fazerem pós-graduação e custeios locais também, as diárias de transporte. Fomentar uma proposta política de permanência do servidor que está realizando a qualificação, capacitação e criação de horários especiais para esses servidores. Garantia de igualdade nos editais de mestrados e doutorados, nos tais, principalmente os mestrados e doutorados que são voltados principalmente para os docentes.
Então, para os tais, concorrer com eles é praticamente desigual. Então, nivelar isso. Aumento dos níveis para a progressão de capacitação, que hoje você possa progredir 4 níveis. À medida que você for estudando, você não progride mais. E lotar e treinar servidores efetivos para trabalharem proativamente nas CIS locais. É, tem outras propostas aí que a gente está construindo aqui, mas o básico mesmo, o norte nosso, foi esse aqui na discussão. Bom, gente, agora vamos no grupo 5, que é a terceirização. Sou Hugo, sou da UFSCar, São Carlos. Estou representando aqui o grupo de terceirização. E nós discutimos vários pontos, ficamos bastante em torno de alguns pontos. E nós vamos concentrar aqui a nossa fala na questão das resoluções a serem tomadas. Né? Então, começando aqui com a criação do hábito de tornar público irregularidades no processo de terceirização através do site do TCU. A gente pode efetivar denúncias sobre processos de irregularidades envolvendo os terceirizados. Envolver os terceirizados de forma a torná-los conhecedores dos seus próprios direitos, até em participação de nossas greves também, e direitos próprios como recolhimento de FGTS, que muitas vezes não é recolhido. Avaliar e questionar sobre a responsabilidade do servidor fiscal das empresas terceirizadas, quer dizer, o funcionário da instituição federal, muitas vezes recai sobre ele uma responsabilidade muito grande, que é essa fiscalização dessa empresa. O fiscal de contratos, desculpa, isso. Com relação à proposta de TA substituto, aceitar a proposta, com exceção dos casos de vacância, e essa foi uma medida que foi considerada como um avanço para a carreira dos servidores técnico-administrativos. Posicionamento é quase total contra a EBSER, apenas um favorável, né? Mas de forma geral contra esse processo que, além de ser considerado terceirização, vai até a privatização, porque ele visa o lucro, e no caso dele não estar conquistando um recebimento adequado, ele pode abrir duas portas, uma porta para atendimento público e uma porta para atendimento privado. Fortalecer a nossa presença nos conselhos das instituições, isso para causar certo, para a gente conhecer mais o que está acontecendo na instituição. Então, uma das propostas foi participar, a participação do Consune, mas outros conselhos também podem ser abarcados. Né? De forma geral, posicionamento contra as privatizações, as terceirizações, envolvendo todas as universidades, quer dizer, realizar palestras, protestos, de forma a tornar isso bem claro que nosso posicionamento é contrário. E a criação de um grupo de estudos e debates sobre terceirização e medidas a serem tomadas. Avaliar a RSC, uma proposta do governo, inclusive também a legalidade dos processos de terceirização. Alguém tem alguma? Ah, exatamente. Faltou outro ponto aqui, que é a questão do realização do diagnóstico da relação discente técnico-administrativo, que a gente com essa medida solicitar, baseado nisso, solicitar mais vagas para o concurso público para a contratação de novos servidores. Porque para a relação professor discente, essa relação é de 20 para 1. Então, usar a mesma medida para a relação técnico-administrativo. Mais alguma observação? Do grupo? Bom,
se tiver mais alguma observação, então a gente pede para mandar por escrito, até para a gente fazer a inclusão aqui, né? Manda por escrito ou fala direto com o relator aqui, e a gente já faz inclusões. Se houver necessidade, a gente acaba novamente abrindo para ele repetir. Obrigado, Cláudia. Bom, enquanto o último grupo aí está faltando, né, que a democratização está chegando, a gente vai passar uma orientação aqui. Muita gente veio até a gente da organização e pediu para tirar algumas dúvidas sobre o acesso do Wi-Fi, que estava com problemas, tendo algumas dificuldades. A gente resolveu mostrar para vocês aqui algumas orientações para ficar até mais fácil de como que funciona o acesso. E como é pela rede do Instituto, ele acaba tendo algumas questões de segurança que não é diretamente, né, liberado. Então, tem ali o procedimento de pegar a senha, né, mas mesmo assim alguns não estavam conseguindo acessar. Então, a gente vai mostrar aqui para vocês. Vamos lá. É para estar sem mesmo que a gente vai acessar agora. Bom, eu pedi a Claudiane aqui, ela já trouxe uma senha para mim, né? Que eu me responsabilizei pelo uso lá. A gente acessa aqui então, ó, tanto pelo notebook quanto pelo celular, e aí eu vou colocar uma observação que alguns celulares, né, por conta até do software ou do iOS ou do Android, ele acaba saindo e renovando as conexões muito rapidamente. Então, às vezes em alguns minutos, algumas horas, ou só de você desligar o aparelho ou colocar em modo de espera, ele acaba renovando a conexão. E isso ele acaba, né, na parte prática, e vamos usar termos técnicos, ele acaba perdendo a conexão. Então você tem que fazer um novo acesso. Bom, com acesso aqui de FNCs, que é esse que a gente está usando aqui agora, eu vou pedir para conectar, que é o primeiro passo. Então, eu identifico a rede FNCs e peço para conectar. Ele vai identificá-la. Bom, e aí ele conectou, dizendo o seguinte, ó, FNC sem acesso à internet. Quando ele dá sem acesso à internet, aí como requisito aqui, né, do Instituto, a gente já está mais habituado com isso, mas acabamos não reforçando essa indicação, ele acaba pedindo para você acessar um site qualquer, para ele te dar a autenticação, que é essa autenticação que vocês receberam, do nome do usuário e a senha. Bom, aí uma das coisas que acontece é o seguinte, mostra essa tela ou amarela ou vermelha, dizendo, ó, o certificado de segurança do site não é confiável. Como é confiável para a gente, que a gente sabe qual é o servidor, a gente tem que continuar mesmo assim. Ou vai estar em inglês, para a gente permanecer ou permitir o acesso. Então clica aqui em continuar mesmo assim, e aí sim a gente faz agora a autenticação, que é o nome do usuário que vocês recebem e a senha aqui, que é xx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 
tem o processo todo, mas é para mostrar a vocês como é que funciona, porque alguns tiveram dificuldades e realmente, assim, a gente queria, e a gente tentou até que fosse de uma forma mais simples, mais fácil, só clicar e entrar, mas não foi possível por questões de segurança do campus, da instituição, da política de segurança do instituto. E aí, depois disso, com essa janela aberta, aí vocês já conseguem fazer, então, o acesso aqui. Pronto, acessamos aí. Tá ok? Infelizmente é um pouquinho demorado. Quem tiver ainda dificuldades, procura a gente que a gente vai orientar. Tá ok? Mas, no geral, esse é o procedimento, então, de autenticação para que todo mundo consiga utilizar aí sem maiores dificuldades. Quem conseguiu acompanhar enquanto a gente ia fazendo, conseguiu fazer todo mundo junto. Tá ok? Vamos continuar? Chegou aí no grupo ou não? Chegou agora. Ivete chegou para alegrar nosso coração. Vou passar então e já diretamente já falo. Atraso, mas nós nos empolgamos na discussão. Isso é muito bom. Ah, nós partimos do relatório do GT Democratização do nosso grupo, do grupo da FASLUBRA, tá? Diante dos debates, surgiram esses encaminhamentos através dos quatro eixos colocados pelo GT Democratização. Vamos item a item. E as sugestões de encaminhamento e relatório final é o seguinte. Sugestão da discussão para que a assessoria jurídica da FASUBRA e SINASDEF realize um estudo que venha esclarecer definitivamente a autonomia administrativa garantida pela Lei 11.892 de 2008 aos gestores dos IFETs, no que diz respeito à assunção das 30 horas pelos reitores dessas autarquias, uma vez que essa prerrogativa é sistematicamente negada para esses mesmos gestores. A outra questão é das escolas militares, três encaminhamentos. Maior democracia nas IFES militares com a criação da CPPD. Em face da gestão de democracia nas instituições federais de ensino, garantir o termo de opção para transposição dos tais dos IFETs do PEP para o PCZTAI, PGPF para o PCZTAI, porque os docentes foram, os técnicos ficaram, tá? Eleição democrática do diretor e vice-diretor de ensino nas instituições militares de ensino. Solicitar ao SINASDEF, FASLUBRA, Comissão Nacional e Assis um apanhado pontual e local, os locais institutos reafirmar autonomia com democracia nas instituições rediscutir a distribuição orçamentária das IFES, quer dizer, uma transparência maior, porque o site aonde está alocado para nosso acesso é o site da Andifes e não há uma compreensão e uma clareza nessa distribuição. Acompanhamento das eleições dos institutos no ano que vem, acompanhamento pela FASUB e o SINASERF, é uma solicitação desse setor. A Lei 11.892-08, artigo 13, há uma solicitação de revisão e elaboração para o texto substituto, com a flexibilização de alguns itens de critério de barreira para se candidatar.
essa finalidade. Flexibilização do parágrafo, que é isso que eu acabei de dizer. Luta pela flexibilização das 30 horas sem abandonar a luta de liberação para o programa de capacitação dos TAEs. Qualificação dos TAEs. Solicitar o SINASEF, FASUBRA, Comissão Nacional de Supervisão da Carreira e SIS, um acompanhamento pontual local dos institutos federais que passarão por eleições em 2015, procurando assegurar a democratização nas IFES. Combater a existência de comitês gestores, socializar uma compilação das decisões favoráveis à implantação das 30 horas e levantar os dados, ou, na verdade, atualizar o levantamento de dados onde já existe paridade nas eleições internas das universidades. Agradecendo aí, então, os representantes do GT. Lembrando que a gente vai precisar de tudo que vocês fizeram aí nos encaminhamentos de trabalho digitado. Então, a comissão, a organização aí vai disponibilizar para vocês o notebook. Procura a Claudiane, por favor, só para orientá-la, que eu vi que vocês trouxeram escritos, né? Mas, por caso, tem aí? Ah, não, mas você tem, então, notebook? Ok, só para a gente agilizar o trabalho, porque aí a comissão que vai falar daqui a pouco para a gente já vai precisar de todos esses encaminhamentos, tá ok? A gente só tem mais alguns pontos aqui para... Pessoal, ficou faltando uns dois posicionamentos da nossa servidora aí. Resolver problemas com ambientes organizacionais, desvios de funções para servidores atuarem em áreas que não são correlatas com a sua função. Divide-se funções de servidores que trabalham com informática, desvio para trabalhar com um chefado, que acontece muitas vezes. Que oferece recursos de licenciatura a servidores ativos. Foram dois apontamentos que apareceram lá também, que eu tenho que inserir aqui. Ok. Bom, temos um ponto muito importante agora, gente, que a gente vai voltar rapidamente para falar, que é em relação à comissão de elaboração da carta de vitória. Vou pedir atenção a vocês agora, porque o Adriano Moraes, do Instituto Federal Baiano, é um dos membros da comissão, vai falar aqui pra gente, e ele vai relatar bem, mas 6 membros dos 14 inscritos pediram para sair após aqueles debates que a gente fez aqui. Então, o Adriano vai trazer, vai fazer algumas colocações. Se a plenária assim entender, a gente vai reabrir para quem quiser participar dessa comissão de elaboração da carta de vitória. Adriano. Ok. A fala é exatamente nesse sentido. Dos 14 que foram eleitos, apenas 8 se apresentaram, a um déficit de 6 pessoas. Portanto, a comissão se reuniu e deliberou novamente, aí a gente coloca para apreciação da plena, que fosse aberta novamente as inscrições e que qualquer dos membros presentes, independente de serem parte da CIS ou não, cartão verde ou branco, que pudessem participar. A gente precisa de pessoal. A participação vai se dar após aqui o encerramento do evento, a partir das 18 horas, e reiterando que a gente precisa que os relatores entreguem toda essa documentação digitalizada em formato PDF ou DOC também, para que a gente possa fazer a juntada dos arquivos e mais eficientemente elaborar a carta. Então, é essa a proposta, de abertura da inscrição, para que qualquer presente possa se fazer voluntariamente, né, fazer parte dessa comissão novamente. Bom, obrigado, Adriano. Bom, primeiro... Bom, primeiro vamos... Você tem os nomes dos 8 membros que ficaram, Adriano? Não. Não? Você tem como conseguir pra gente enquanto for o caso?
pessoal estava... Por favor, é, quem ficou, traz o cartão. Foram os oito que subiram aqui em cima. Foram os últimos oito que se apresentaram aqui em cima, que todo mundo viu. Eu só peço desculpa, não vou lembrar o nome dos oito. Nem... Mas é, a questão, então, que a comissão traz é... Primeiro, a plenária tem mais alguém que tem interesse de participar da comissão de elaboração da carta de vitória, que está presente, se coloca à disposição. Temos uma ali, companheira. Vou pedir para ela se apresentar aqui, para a gente referendar pela plenária. Mais alguém? Aí em cima, quantos? Mais um aqui. Pedir também para se dirigir até aqui à mesa, os dois, por favor, por enquanto. Lá em cima, quantos? Sem confusão, gente. Com calma. Pode levantar cada um de vez o crachá. Bom, temos mais dois a princípio. Enquanto eles se dirigem até aqui, vou pedir para os dois. Então, temos mais um colega que se dispôs. Um lá atrás que levantou o braço. Não, né? Só está espreguiçando. Ele levantou os dois braços e eu falei, que disposição. Bom, uma sugestão também, é, outra coisa, a comissão também falou no sentido de que os relatores poderiam também fazer parte dessa comissão, ok? Então está aberta também a participação desse, especialmente, mas não retira, né, a Luísa ou se processa. Então o que o Adriano colocou é uma sugestão da comissão que os relatores ou coordenadores de grupos aí façam parte também. Bom, quem são os relatores ou coordenadores de grupo que estão aí, que se dispõem? Bom, temos então, mesmo sem os relatores ou os coordenadores de grupos, temos alguns até enquanto os relatores se dispuseram aqui. Então temos mais três. Vou pedir o companheiro. Já retirou? Já colocou e retirou então. Agora temos mais dois. Vou só pedir o crachá de vocês para a gente referendar. Pedir vocês ficarem em pé aqui para a gente, por favor. Temos mais um companheiro aqui. Mais uma, três. Temos mais alguém? Bom, temos três. Mais três aqui, que eu vou pedir para eles ficarem em pé aqui só para se apresentarem, que é o Leonardo Silva Moraes, aqui do Instituto Federal do Espírito Santo, do Campo Santa Teresa. Leonardo. Desculpa. Temos o Hugo Leonardo. Aí sim, né? Hugo Leonardo Salomão Monteiro, que é da Universidade Federal de São Carlos. Participou aí como relator também do grupo de terceirização. Temos a nossa companheira Elda da Silva Moreira, que é do Instituto Federal do Amazonas. Excelente. Temos o Clóvis, do IF Baiano, Instituto Federal Baiano. Clóvis, por favor, aqui. Temos mais algum? Se coloca à disposição. Mais um companheiro chegando aqui. Bom, então, temos um pedido de retirada do Ricardo, do IFF, Instituto Federal Fluminense. O Ricardo pediu para ser retirado. Os oito, tínhamos sete, então. Mais cinco. É isso? Então temos 12 no total. Vamos referendar então pela plenária o nome desses novos companheiros, lembrando que os outros 7 já foram referendados ontem na necessidade. Sim. É, a mesa tem na verdade os nomes de todos de ontem, mas eles precisavam se apresentar hoje. Então alguns se apresentaram e acabaram pedindo para sair. Vamos referendar então com uma salva de palmas, todos são favoráveis. Um agradecimento aí aos companheiros que colocaram à disposição.
Vou pedir só vocês para aguardarem um pouquinho, que a gente já vai pegar todos os dados de vocês para vocês se reunirem com o restante da comissão, ok? O Adriano já vai conduzi-los aí, por enquanto. Bom, para a gente concluir aqui, a Wanda tem um recado. Entre um dos encaminhamentos aqui, a gente falou sobre a interlocução entre as CIS, né, a divulgação e a comunicação entre as comissões nacionais. E a Wanda é uma das que desenvolve e acompanha um dos trabalhos relacionados a isso nacionalmente. Até com um grupo pela internet, que alguns participam, onde a gente divulga e retira algumas dúvidas. A Wanda vai falar um pouquinho disso para vocês aí, como informa. É que alguém cobrou a questão de uma discussão, uma lista de discussão nacional. Só para lembrar os companheiros que não sabem, existe uma lista nacional de discussão por e-mail da cispcctai@yahoogrupos.com.br. E ela é muito movimentada, não, mas sempre tem um ou outro jogando alguma informação. Esse evento foi divulgado lá na lista. E a gente precisa de dar mais atividade para ela. Uma lista de discussão, cispcctai@yahoogrupos.com.br. E aí sugeri, quem quiser entrar na lista, não conseguir entrar pelo Yahoo, se quiser mandar um e-mail para mim, wanda@fazubra.org.br, eu peço para o moderador incluir na lista, tá? Se for o caso. Esse grupo já existe, já tem um bom tempo. E o que, que acontece? Nossas CIS se renovam de 3 em 3 anos. E aí, muitas pessoas, quando renovam, pedem para poder ser incluído. Quem era o moderador era o Carlos de Lavras. E a gente não tem resposta. Muitas pessoas não conseguem mais acessar. A gente tenta, muitos colegas tentaram. Realmente está entrando em contato e não consegue. Então, assim, não excluindo isso, mas como nós estávamos pretendendo fazer um encontro no regional Sudeste em Uberlândia, então foi criado um grupo, A Realidade da CIS no Brasil. Então, é uma outra fonte de acesso, se vocês quiserem, né? E aí eu posso estar dando o meu e-mail, que aí se vocês quiserem, não é excluindo esse, mas passa a ser mais um grupo que a gente pode estar fomentando aí com as discussões. Porque os próprios membros da CIS que estão conosco agora na nova CIS, porque eu sou da reeleição, eles não conseguiram, eu mesmo como coordenador, assisti várias vezes pedindo TAS para incluir essas pessoas e nunca tive retorno, infelizmente. E aí eu tomei essa liberdade de estar criando esse grupo, né, que seria até para a gente estruturar mais a CIS. Ele chama A Realidade na CIS no Brasil. O meu e-mail é idelma_2009@yahoo.com.br. Se vocês mandarem pedido para incluir, eu vou mandar o convite, aquele sistema mesmo que o grupo Yahoo pede, não é a gente que determina, mas o Yahoo que solicita. Aí vocês fiquem à vontade, inclusive eu acho, para participar nos dois grupos. Posso repetir? É Idelma com I e L. Né? Idelma _ aquele lá embaixo, porque tem aquele lá em cima. Baixo, tá assim embaixo. 2009@yahoo.com.br. Tá? A gente abriu assim com o intuito de realmente conhecer a CIS, as estruturas da CIS. Então, assim, a gente a princípio quer abrir esse grupo, não discriminando ninguém, mas pessoal, principalmente da CIS, para a gente tentar fazer esse mapeamento que a gente tanto precisa. Muito obrigada. Agradecemos a companheira Delma. Bom, quero reforçar dois outros avisos aqui. Um deles é que o Marcos Ascioli pediu para reforçar, é aqueles que ainda não possuem, não pegaram ainda o DVD do 7º Fórum Nacional de CIS que ocorreu em Pernambuco, se direcionem
depois que a gente finalizar aqui a mesa e finalizar os últimos informes, se direcionem e passem ali na mesa de recepção, de credenciamento, que tem os DVDs ali ainda. Outra coisa, temos dois crachás aqui, que foram, acho, perdidos, né? Roberto Wallace Viana, do Sinazep, Estação IFES. Tá por aí o Roberto Wallace. Quem conhecer depois pede para procurarmos aqui. E o Paulo Vito de Oliveira, que é do Cindy IFES. Paulo Vito, se alguém conhecer também. Bom, outro informe aqui importante é que todos os membros então da carta, parte deles já estão reunidos, e os demais a gente pede para que se encaminhem aqui em cima, para que falem com a Samanta, e junto com a Samanta e o Adriano aqui vão ser conduzidos ali à sala para já começarem a se integrarem e a começarem a debater sobre a metodologia dos trabalhos. E outra coisa que a gente gostaria de agradecer em nome da organização do 8º CIS aos companheiros da Universidade Federal de Uberlândia, a compreensão durante a realização desse 8º fórum, porque Uberlândia contactou-os, né, durante esse processo, e Uberlândia sediaria regionalmente o fórum, né, regional de CIS Sudeste. Mas quando o Uberlândia entrou em contato com o Fórum Nacional, com a CIS aqui do IFES, a gente já estava com os encaminhamentos, datas e toda a programação já feita desde novembro do ano passado, desde novembro de 2013. E aí, né, informamos isso ao Uberlândia, o Uberlândia entendeu e está aqui participando com a gente, contribuindo. A gente quer mais uma vez reforçar esse agradecimento aí aos companheiros de Uberlândia, né, que por conta de toda a situação nacional em relação às greves que todo mundo passou, né, em relação a toda a mobilização nacional que os servidores fizeram durante esse período, e por diversos outros motivos a gente teve dificuldades, inclusive aqui, mas o nosso grupo de trabalho para a organização desse 8º fórum, ele não parou as atividades durante a greve, que nós entendemos que era uma atividade até extra, né, instituição em relação às atividades relacionadas às atividades do trabalho em si. Então o grupo deliberou sobre isso e o grupo manteve o fórum por entender a importância do Fórum Nacional, entender que esse momento é necessário para o nosso debate. Samanta, tem mais algum foco? Bom, está faltando aí dois relatórios do GT Democratização e do GT Terceirização. Esses relatórios têm que ser enviados para a Samanta agora, que essa moeda vai pegar. Terceirização já apareceu, falta o GT Democratização. Quem participou ou quem teve ainda esse grupo como relator, por favor, entregue aqui. Ok, está lá no final, então já identificamos. Bom, para finalizarmos, né, tem um echarpe aqui, ou um xale preto, se for de alguém ou se conhecer, pedimos para que procurem aqui depois a organização. Para agradecer e finalizar, passar ali para o nosso companheiro finalizar, lembrando que temos então a atração cultural de hoje, que é uma banda de pongo, que é regional aqui do Espírito Santo, uma banda de pongo mirim, que veio fazer uma apresentação especial para vocês nesse segundo dia. Esperamos todos, né, que aproveitem, tenham uma boa estadia de hoje para amanhã, e até amanhã. Agradecendo, passando a palavra para o companheiro. Obrigado. Ok, agradecendo mais uma vez a todos aí, e amanhã, às 8 horas da manhã, né, a gente vai tentar aí seguir o horário, palestra iniciando o último dia de trabalho sobre autonomia da CIS, tá certo? Então amanhã, espero a todos vocês às 8 horas da manhã. Agora, todos convidados para a atividade na atração cultural do dia, Banda de Pongo Mirim, daí. Boa noite a todos e até amanhã.